Galera ligada no MMA Brasil, fala galera ligada na Central 3, take 2, Matias Pinto, take 2, estamos pois no ar, é, né? Segunda-feira à noite, agora sim, a gente tinha, valendo. Pra quem não entendeu nada, a gente já tinha entrado no ar uns 5 minutos atrás, mas não tinha ido play no ao vivo do facebook.com/MMA Brasil, então estamos refazendo a abertura do programa aqui, boa noite pra todos vocês que nos acompanham. Afinal, ninguém tava ouvindo, né? Ninguém tava ouvindo, não faz sentido nenhum. Aqui, eu refazer a apresentação. Estou refazendo a apresentação do podcast 125, agora sim no ar, segunda-feira à noite. Grande abraço para você que nos escuta, que vai escutar o review de mais uma edição boa do UFC na Flórida, pertinho de Miami. Uma edição recheada de brasileiros que não foram tão bem assim, mas uma edição muito interessante, com lutas muito boas e relevantes para a organização. Edição muito boa do Bellator também, que iremos repercutir. E usaremos de guia aqui a resenha de Alexandre Matos no site. Então veja a resenha da MMABrasil.com.br do Ale, que está na capa, falando uma mistura da resenha dele do evento das lutas do Bellator com as lutas do UFC. Seguiremos aquele roteiro para tratar dos temas hoje. Boa noite, de novo, Bruno Costa. Muito boa noite. Agora de maneira oficial, definitiva, e nos apertando para ganhar em peso o nosso programa. Prazer estar aqui de novo. Enquanto eu enrolo, porque o cara é tão sortudo que se beneficiou do erro de programação que está no ar e chegou só agora no programa. Não, é um rapaz muito ocupado. Foi combinado. Né? É, verdade, muito ocupado, muito ocupado. O que me mandou um zap. Falou, pô, dá uma enrolada aí, tô chegando já. Sabe o que é o problema, cara? Bruno Costa? Quando você entra às 11 da manhã no trabalho, não dá tempo de fazer tudo pra vir gravar mesmo. Não, claro. E pior é quando entra às 2 da tarde, acontece esse tipo de coisa. Boa noite, esbaforido, Thiago Kiel. Boa noite. Fala um pouco enquanto eu respiro. Não estou esbaforido pra tristeza de Diego Tintin. Eu até ia subir as escadas correndo, a Augusta correndo, seria, mas demais. Eu decidi poupar. Subir a Augusta correndo? Não tem a menor possibilidade. Matias Pinto, você sabe que nosso público escuta também a Trivela, o teu ótimo podcast da casa. Sim. Recomendo a todos. E tem a famosa instituição que é o Bruno Bonsante esbaforido na Trivela, né? É, curiosamente, assim como o Thiago Kiel, ele também é um fumante adicto. É, talvez tenha algo a ver, né? O cara não conseguiu subir dois lances de escada sem falecer. Não existem pesquisas que comprovam isso. Olha só. Tá lendo bastante o Titio da Virgínia, hein? Não, deixa pra lá. Falando em físicos atléticos, boa noite, Diego Tintin. Alô, Rio de Janeiro. Boa noite. Boa noite, moçada. Boa noite pra todos que nos ouvem. Maldoso meu comentário, né, Diego Tintin? Ah, sensacional. Verdadeiro. Maldoso e verdadeiro. Maldoso e verdadeiro. Boa noite, Tintin. Vamos do começo, como diria o outro agora. Você que nos escuta ao vivo na segunda-feira, você nos escuta ou ao vivo na segunda-feira, ou gravado o tempo que quiser, quando quiser. Por exemplo, no Apple Podcasts, você nos encontra. No Spotify, você nos encontra. Como que eu encontro, Bruno? MMA Brasil. Pesquisa lá. MMA Espaço Brasil. Você encontra o nosso podcast It's Time. Você escuta pelo Apple Podcasts se quiser avaliar o programa, né? De 1 a 5 estrelas, a gente fica muito feliz também. Porque dá o feedback do que está acontecendo e valoriza o trabalho feito nesse programa, e não nossos salários, né? Porque afinal, né, qualquer coisa vezes zero é zero. Mas o programa foi muito satisfeito. Se você não gosta desse aplicativo de podcast, você entra no site e baixa o programa. Você dá play pelo player do site, você escuta pelo site da Central 3. Opções não faltam para você ouvir essa resenha de 1 hora e pouquinho sobre MMA, sobre artes marciais mistas. Senhores, antes de começar a tratar aqui do roteiro de hoje, da pauta de hoje, da resenha do UFC na Flórida, o Fight Night na Flórida com o Bellator no final de semana, uma pauta um pouco chata, né? Chata não, né? Triste, na verdade, é o tema. Acho que não cabe pra gente repercutir totalmente hoje, cabe com um programa com mais carinho, mas um destaque para uma entrevista que o Renato Babalu, lutador brasileiro histórico aí, um dos pioneiros do MMA, muito forte no começo dos anos 2000 principalmente,
deu pra, se eu não me engano, foi o canal do YouTube do Portal do Vale Tudo, se eu não me engano. Isso. E aí, foi isso, né, Kio? Saiu publicado na ESPN. E aí a ESPN repercutiu, muitos portais repercutiram, uma entrevista do Babalu dizendo que ele sofre de problemas físicos e de saúde mental muito grave, ele não consegue mais andar em linha reta, ele não consegue... tem dor de cabeça, esquece das coisas, não consegue pensar direito. É aquele quadro muito triste de danos cerebrais graves em lutadores. Quadro que acontece já há décadas no boxe, né? A famosa demência, tanto que o trauma que se ganhou o apelido de demência pugilística, que hoje tem outro nome até. Um colega meu, Carlos Chechete, grande abraço, me corrigiu até, porque umas pesquisas têm outro nome, mas é a famosa demência pugilística. E essa primeira geração de lutadores de MMA, que a gente já viu o Goodrich passando, se não me engano, com isso. A gente já viu o próprio, outros lutadores brasileiros, o Vanderlei Silva reclamando de dores de cabeça e tudo mais. E agora o Renato Babalu. O Renato Babalu, pra quem não conhece, é um cara que lutou no UFC, foi muito relevante. Ganhou do Chael Sonnen, por exemplo, com o Triângulo. Lutou no Pride, lutou em tudo quanto é evento. Disputou o cinturão contra o Chuck Liddell no UFC também. Lutou e perdeu. No Strike Force. Lutou no Strike Force há muito tempo. Então, um cara muito relevante, o Renato Babalu. E. Oi, Titim. Encefalopatia traumática crônica, ETC. Perfeito, era esse nome que meu amigo tinha me passado e eu, obviamente, não tinha decorado, né? Mas é que o seu cérebro é mais astuto que o meu, Diego Tintin. Mas enfim, acho que acaba uma discussão depois sobre O Google é mais astuto. Ah, com certeza. Eu não quis dizer que você colou de algum lugar, Tintin, mas tudo bem. Sua sinceridade nos comove. Eu não quero esticar muito essa discussão hoje, porque a pauta é muito longa, senhores, mas vale essa lembrança de sempre. Acho que quando tinha uma pauta livre, vale o debate mais acalorado. Então, sempre que a gente vê um lutador sendo nocauteado e o juiz parando, como a gente fala, antes da hora e tudo mais, chama um pouquinho mais, vai que ele se recuperava. Lembrem-se disso, a primeira geração lutadores de MMA vão se formando, vão ficando mais velhos agora, um esporte que começou nos anos 90. E muitos deles já começam a apresentar traumas cerebrais gravíssimos que vão comprometer o cara pro resto da vida. O Babalu, por exemplo, já falou que não quer que os filhos lutem de forma alguma. Então, assim, entrevista pesada. Procurem o vídeo do Portal do Vale Tudo, procurem a matéria na ESPN que relata lá em texto, para quem preferir do que um vídeo, e se informem. Vale muito uma reflexão de nós, fãs de MMA, que somos hardcore, adoro essa palavra, assim, bem mainstream. Mas nós que gostamos muito desse esporte, acompanhamos semanalmente, vale esse recado que todo cuidado é pouco num esporte tão traumático como esse. Por isso que eu sou contra o cara que se dopa, eu acho que tem que ser banido pra sempre e ficar mais forte pra bater nos outros. Outra coisa a se avaliar também, assim, de repente se avaliar o papel das comissões atléticas, que tem permitido que vários lutadores que já sofreram sucessivos nocautes continuem entrando no octógono. Porque, assim, o cara pode continuar lutando e pega uma categoria como, por exemplo, a dos pesos pesados. Tem muito lutador horrível, muito adversário muito ruim, e aí tá o Andrei Arlovski lutando, sendo nocauteado há 18 anos. O cara continua entrando no octógono e, teoricamente, ele passa por uma avaliação física e médica antes de ser liberado pra lutar. De repente a gente começa a avaliar também o papel das comissões atléticas nesse tipo de situação e se de repente convém ou não que intervenham antes de que eles entrem no octógono ou no cage, dependendo do evento em que eles vão fazer a luta deles. E só um detalhe, para aqueles que talvez tenham começado a acompanhar o esporte há menos tempo e não conheçam o Renato Babalu, o Babalu tem 43 anos, ele não é um senhor de 60 anos, ele é um cara que tá numa idade que tem muitos lutadores que ainda estão lutando, como por exemplo o Anderson Silva e tudo mais. Então, é uma doença que se apresenta numa idade em que ele, que qualquer pessoa saudável ainda teria muitos anos de qualidade de vida, não é que ele tá no final da vida e apareceu essa doença só na velhice. Ele é um cara com 43 anos e que já tem esse tipo de problema. Então é algo que realmente é relevante e tem que ser muito bem estudado e muito bem combatido. Um abraço para quem nos escuta ao vivo. Matheus Costa, grande abraço para o Matheus no Rio de Janeiro. Nossa equipe, elogiando, brincadeira aqui, criticando a atuação do Dmitry Smoliakov no UFC. Lutou contra o Greg Hardy, vamos comentar isso agora. O Júnior Santos, card do Bellator estava bom. Pena que o Rory não lutou mais do que devia. Realmente, vamos comentar, decepcionante o Rory McDonald. Gabriel Camargo, finalmente acompanhando ao vivo desde o começo. Abraços, amigos. Abraço, Gabriel. O Donaldo, da nossa equipe, com a gente. O Cássio Coutinho, boa noite, bancada. Marcando a presença diretamente da Penha, Rio de Janeiro.
O filme Um Homem Entre Gigantes trata da doença do Babalu, né? Na verdade é um filme que ele coloca aqui sobre futebol americano, né? Sobre concussões no futebol americano. Estrando Will Smith, certo, Thiago Kiel? É, tanto é que o nome do filme é The Concussion, né? Mas... A concussão seria, que parece que em português não ia ficar muito bom. Colocaram Um Homem Entre Gigantes. E é um filme que trata da concussão, realmente. O futebol americano é um dos esportes que tem buscado dar indícios, que tenta combater esse tipo de dano cerebral, apesar que não é tão fácil assim. Renato Oliveira deixou uma boa noite pra gente. Diego Tintin Muta, que tá na desgraça, na interferência aí no seu microfone. O Marco Antônio deixando boa noite também pra gente. E o Thiago Luiz comentando boa noite, pedindo desculpas ao Kiel por não saber que ele também era formado em direito. Pensei que fosse somente em história. Olha, Thiago Kiel não é formado em história. Talvez porque eu conte história. Male é formado em direito. Inclusive, seus conhecimentos de história são bem precisos. Vale isso. Quem é formado em história é Matias Pinto, correto, Matias Pinto? Pois é, não tem nada a ver com as ciências jurídicas. Se você tiver dúvidas de história, só mandar e-mail para matias.pinto@central3.com.br. Matias vai chegar, sim. Responderá a todos. Ou manda mensagem DM no Instagram do Matias, ele responde todas também. Nossa. Viu? Fechado. Matias, UFC pra gente, trilha, vambora. Bora. De UFC, vamos falar de UFC e Bellator, mas predomina o UFC, a gente faz trilha do UFC. Começar a notícia aqui, que a gente já repercutiu alguns podcasts atrás, e vale a menção mais uma vez. A USADA declarou que o nosso queridíssimo Paulo Borrachinha testou, né, positivo para reidratação intravenosa. Procede, Bruno Costa. Bruno Costa acusou, sem provas, no podcast alguns atrás, o Borrachinha de estar muito estranho e parecer dopado. Mas falando sério agora, ele apareceu num exame que deu positivo. Não é para nenhum tipo de testosterona específico, mas é para reidratação intravenosa. O que é isso, senhores? Para quem não está a par, o lutador faz o corte de peso, que a maior parte é com perda de água e nutrientes brevemente da luta, que é processo de secagem. Quem quiser ver um pouco sobre isso, tem um vídeo muito legal do... Do Vitor Miranda, no canal do Vitor Miranda no YouTube. Grande Vitor Miranda, um abraço pra ele. Sobre o processo de perda de peso, que foi uma das lutas dele. E a reidratação dos lutadores faziam pra ganhar água e os nutrientes rápido pra luta, faziam sempre na veia a reidratação. Isso fazia o cara recuperar peso muito rápido e tá muito forte pra luta. Isso foi proibido, acho que cerca de 2 anos já. Perdão minha memória, se foi mais tempo que isso. E muitos lutadores prejudicaram com isso, tiveram que trocar de categoria. Muitos não se recuperaram. O Barão, por exemplo, é um cara que nunca quis se beneficiava muito disso. Não era uma irregularidade, era só um tipo de reidratação. E hoje em dia isso é proibido. E o Borrachinho, acho que ninguém contou pra ele, ou ele ignorou completamente. Fui irônico quanto ninguém contou, né? Ele já devia saber muito bem. E consegue-se, hoje em dia, saber se o cara se reidratou com picada na veia ali. E ele foi pego nesse exame antes e pós-luta, se eu não me engano, é algo assim? Ou dois, um da luta e um foi, antes da luta? Foi o período de reidratação depois do corte de peso. Acho que foi o UFC 217 que aconteceu em Nova York. Vazaram algumas imagens, inclusive, não sei quem foi o inteligentíssimo que tirou foto do rapaz sendo reidratado. Parabéns, na teve isso, nem vi as imagens. Teve isso, sim. Surgiu uns tempos atrás e os caras começaram a investigar. E o Borrachinha, inclusive, admitiu que tinha feito utilização do soro para reidratação. Aliás, Borrachinha sempre defendido por mim aqui nesse podcast. Sempre tutelado pro Bruno Costa. Sempre falei que parecia um rapaz saudável. Um rapaz saudável, exatamente corado, muito forte. Mas assim, falando sério agora, o que aconteceu com ele? Admitiu a utilização do soro para reidratação. Isso é vedado pela USADA. A pena para ele seria de 2 anos, mas como ele... Mínima, né? Exatamente, mas como ele admitiu o uso e se utilizou de uma cláusula que a gente pode chamar de repente da cláusula do dedo duro, ele precisa fornecer informações para a USADA do que ele saiba ou de lutadores que estejam se utilizando
de substâncias de no Brasil dopagem. Chama delação premiada, isso, tanto defendida por Matias Pinto. Exatamente, exatamente. Rapaz, eu lembrei daquele meme do Homem-Aranha agora, apontando um pro outro. Isso aí, isso aí. Então ele assinou o acordo, disse que ia entregar o que ele soubesse sobre como utilizar meios de doping aqui no Brasil. Eu, se fosse, inclusive, companheiro de equipe dele, ficaria de olho bastante aberto quando estivesse do lado do Borrachinha. E fazendo essa confissão, ele pegou 6 meses só de punição. Ah, então já saiu a punição? Já, 6 meses. Então ele já tá liberado pra lutar. Uma grandíssima punição. Famosa punição picareta, porque 6 meses o cara demora pra lutar esses 6 meses muito, já, né? Muito então, picareta. Uma já, inclusive, passaram 6 meses e... O Thiago Kiel tem, inclusive, uma mensagem pro nosso grande Paulo Borracha. Eu não quero enrolar aqui, o Thiago Kiel vai enrolar muito, com certeza, por outros motivos. Não, não vou falar nada. Mas eu acho o seguinte, o Borrachinha é um cara que se valorizou muito dentro da organização das suas lutas pelo porte físico, né? Ele se fez valer, sim, muito da força física. Fez. Então, se esse é um tipo de dispositivo que ele usava sempre, é preocupante para ele, até pela questão de corte de peso. E ele não vai conseguir parecer tão forte nas lutas. Na verdade, assim, é bom que o UFC também corra pra fazer logo, se quiser remarcar a luta dele com o Romero, porque o Romero também já teve um suplemento adulterado, que muito azarado. Adulterado, nossa. Muito azarado. Ele teve um suplemento que favorecia o desempenho dele. Azarado e sortudo ao mesmo tempo, né? Porque ele foi azarado de terem contaminado e sortudo de ter guardado uma caixa um fechada alterado, do mesmo lote, né? Ele sempre guarda. Essas coincidências é são muito que os caras. Você adora as coincidências que os caras são pegos com suplemento adulterado? Sempre tem um pote de suplemento adulterado fechadinho, bonitinho. Acontece. Já vimos na natação, já vimos na luta, agora a gente tem visto bastante no MMA. Você tá dizendo que parece que é um álibi que o cara deixa preparado pra se dar merda? Não. Você posso que é o criminalista aqui. Eu sou criminalista. 3 advogados aqui, 3 pilantras. E Diego Tintin do outro lado da linha, que fugiu da advocacia corretamente, né, Tintin? Sim, sim. Mas não do doping. Não do doping, com certeza. Um abraço pro Marco Antônio, que tá com a gente direto de Florianópolis. O Renato Oliveira, boa noite, bancada. Polêmico esse assunto dos traumas em atletas, com certeza, Renato, muito polêmico. André Nishimura, boa noite, amigos. Vou acompanhar ao vivo o podcast hoje. Disparado o melhor podcast do Brasil. Obrigado, André. Elogiou minha camisa, falou que é viúva do Pride aqui, o Pridezão com a gente sempre na alma. Pride, que é muito legal, né? Aliás, um abraço pro Almir. Pro Almir, grande segurança aqui da Central 3, por que não? Da Galeria Orofina, que a gente fica Central 3. Eu passei a camisa do Pride, ele falou, pô, que saudade do Vanderlei Silva chutando a cabeça do pessoal. Realmente era legal de assistir, né? Mas gerar situações dessas como a do Babalu, que a gente espera que não aconteça mais. Grande abraço pro Tobias Bunenberg, o Alexandre Matos não está aqui. Que conhece o Tobias, mas o Tobias, grande fotógrafo, grande abraço pra ele, amigo de Chico Patti também, patrono da casa. Passou algum comentário aqui também, enfim, depois eu registro quem faltou nos comentários. Enfim, Borrachinha liberado, fica essa notícia aí, lamentável da parte do Borrachinha. Não chega a ser dope, né? Não sei se minha opinião do cara ser banido para sempre, num caso como não, esse, não, reidratação, mas é uma trapaça, né? É uma trapaça. É porque pode mascarar também a utilização de outras substâncias proibidas. Então, os 2 anos se leva como base a infração de uma outra substância que ele tivesse ingerido e tivesse escondendo ali. Olha, o grande Davi Carvalho, um abraço pro Davi, aliás, grandíssimo chargista, mandou aqui nos comentários do ao vivo, para você que não escutou ao vivo o programa, escute que vale a pena. O Davi já mandou aqui o link para a foto do Borrachinha, vulgo Paulo Costa, com a agulha no braço. É um idiota completo, né? E esse acordo dele, só pra lembrar, que de delatar os amiguinhos, é algo que foi oferecido ao Fabrício Werdum, quando o Werdum foi pego. E o Werdum negou, falou que... Werdum que meio que assumiu indiretamente aqui pra gente no estúdio da Central 3 que... Todo mundo toma, que ele era antiga, né? Da época todo mundo tomava mesmo. E ofereceram pra ele, quando ele foi pego recentemente agora, acho que tomou uma punição de 2 anos, inclusive. Sim. E ofereceram esse acordo da delação premiada pra ele. Ele falou que não, nunca delatar. Vamos ver que o Borrachinho vai delatar, né? Se ele delatar o cara que luta em evento, qualquer coisa, também não vale, né? Eu queria ver o cara entregar uns peixes grandes. O John Jones também assinou o acordo desse tipo há mais tempo e também não teve nenhum tipo de retorno da Jackson Wink, que é onde ele treina. Famoso Miguel, né? Miguelaço. Bem, enquanto eu abro aqui a nossa resenha, vai servir de guia, eu vou enrolando no programa. Ó, sorteio do livro do Felipe Auí, estão me cobrando já, me ofendendo, o filho teu não foge à luta, história do MMA. Hoje a pauta tá muito apertada, vocês vão ficar puto comigo. Pô, Bruno, faz 2, 3 programas que você tá prometendo o livro. É verdade, faz 2, 3 programas, a culpa é minha mesmo, mas
não vou deixar de comentar algumas das lutas do UFC Fort Lauderdale ou do Bellator 220. Pra sortear o livro, a gente sorteia na semana que vem, tá bom? Também a gente sorteia junto com o UFC Rio aí, a gente faz uma parada legal com o livro. A gente joga na arquibancada. Joga, né? Quem pegar, na arquibancada, vê, grita, quem é colaborador do site? É o pessoal isso. Grita, é... Eu sou a favor dessa parte. A gente filma, o Matias coloca Pinto, no Instagram. O Diego Tintin, você não viu, o Matias Pinto deu uma risada de desprezo. Tipo, as três tipo, pessoas que vão estar do seu lado? É, exatamente. Você é uns 15, tá, Matias? Sou contra você. E alguns primeiro deles valem reconhecer... por mais. O primeiro que reconhecer Bruno Sader lá ganha o livro, hein? Ah, é, nossa, não, por favor, não. Sai daqui. É, que o Matias ele tá desconcertado com. Ele tá revoltado, ele não para de falar de Game of Thrones aqui com a gente, o Tintin, repercutindo o seriado. E eu não gosto desses seriados aí, sim, então. Sim. Chatíssimo, né? Filho repercutir Masterchef, algo assim. Aliás, eu tô na roleta do Unfollow, porque no Xadrez Herbal já falei que eu nunca assisti Star Wars, não gosto de Dragon Ball e também nunca assisti Game of Thrones. Troca o produtor! Troca! Correto, sempre correto. Péssimo, péssimo produtor, realmente a casa. Volta e a mim, vou lançar a campanha hashtag Volta e a mim no Instagram, vai bombar. Nos sigam no Instagram, @mmabrasil.com.br. Vamos falar de UFC, vai, vamos chegar de enrolação, falar de luta, provavelmente dito. Alexandre Matos, um monstro sagrado, né? O cara publicou a resenha 3h50 da manhã do domingo, famoso sem vida. O Ale tá trabalhando aí, não pode estar com a gente hoje, um abraço pra ele. E a gente vai fazer um misto aqui de lutas, porque ele seguiu assim na resenha das principais lutas e vai trocando de um evento pro outro, acho que um bate-bola legal. Não tem como evitar a pauta principal ser a derrota de Ronaldo Jacaré contra Jack Hermansson, lutador sueco-norueguês, vulgo escandinavo, é mais fácil, que pintou com uma boa vitória contra o David Brent há pouco tempo atrás. Bruno Costa com uma cara de eu já sabia, de satisfação. Não, não é verdade. Eu sempre persegui o Ronaldo Jacaré, muito Bruno Costa. Muito triste com essa derrota do Jacaré. E o Jack Hermansson, inclusive o Alexandre faz um destaque legal no começo da resenha, é sobre o ranking no UFC, né? Como ele não tem muita lógica, até relembra a discussão que a gente teve no último podcast, o texto do Donaldo. E o Hermansson, depois de estar com o David Brandt, pouco tempo depois, 4 semanas depois, né? O cara vem e pega o Jacaré, que é um cara cotado para luta de cinturão. Se ganhasse do Hermansson, possivelmente seria o próximo desafiante. Muita gente sempre defendeu que o Jacaré foi injustiçado, que ele não tem as chances dele. Ele pega o Hermansson numa situação muito boa para o sueco-norueguês, que é, ele não precisa fazer nada de especial na luta, porque se ele perde, ele pegou a luta com um mês contra um cara difícil, ninguém vai falar mal dele. Se ele ganha, ele se deu bem pra caralho. O que acontece é que o escandinavo consegue neutralizar o brasileiro, ganhar sem grande dificuldade, inclusive lutando no chão contra, para muitos, o cara que melhor aplica o jiu-jitsu no MMA, que é o Ronaldo Jacaré, ganha por decisão ao final dos 5 rounds. E como o Alexandre bem destacou, joga o sonho de Ronaldo Jacaré no lixo, desaba o Jacaré do top 5 da categoria. Bruno Costa, o quanto te surpreende? Acho que assim, apesar da nossa prévia ter sido feita no site, até apontando a possibilidade de surpresa do Hermansson, ele não era favorito sobre hipótese alguma. Nossa equipe foram 2 pessoas. Acho que o Tintin apostou nele também, né, Tintin? Tintin? Não lembro. Também, apostou sim. Apostou. Ele não lembra, eu lembro, né? Isso. Mas ele apostou, mas assim, zebra total, assim, pra essa luta. Principalmente pelo tempo de preparo e de recuperação do atleta escandinavo. E o cara passa por cima do Jacaré, Bruno Costa. O que acontece com o nosso queridíssimo Ronaldo Jacaré? E parabéns pela camisa do Jorge Sampaio, mostra para as câmeras. Bela camisa do Jorge Sampaio que você está portando hoje, acho que o público não estava vendo. Bruno Costa, por favor, explica o que aconteceu com o Ronaldo Jacaré. Ele teve as falhas dele expostas. Todo mundo sabia que ele tem dificuldade para movimentação e variação do jogo dele na luta em pé. O Jack Hermansson foi muito inteligente, utilizou muito bem o jab, colocou um ritmo que o Jacaré dificilmente aguentaria durante a luta inteira, durante 5 rounds. Então o Jack Hermansson foi bem inteligente, mesmo quando ele era pressionado contra a grade, a maioria das vezes ele conseguia enxergar muito bem os golpes que o Jacaré ia tentar colocar, porque ele realmente tem ficado mais lento e previsível. Ainda é um cara muito forte, bate muito duro, tem boa, o queixo dele é ótimo ainda, apesar de estar fazendo 40 anos daqui a pouco. Mas o Hermansson foi muito inteligente na movimentação, na utilização dos jabs. Quando precisou colocar a luta para baixo, ele fez isso com competência e se controlou muito bem por cima do Jacaré.
não correu nenhum tipo de risco na guarda do brasileiro. Eu não esperava por uma atuação tão maiúscula do Jack Hermanson. Até acreditava que ele poderia, de repente, encontrar um nocaute rápido na luta e sair vitorioso. Mas era difícil esperar que ele fosse sair dominante 4-1 contra o Jacaré, que vinha se preparando, inclusive, para enfrentar o Yoel Romero. E teve essa alteração, faltando um mês para a luta. Muito bem, muito... Gostou a cabeçada, parabéns, microfone. Parabéns, foi muito boa. E o Jack Hermanson... tempo de preparo choca muito, né, Bruno? Choca, e assim, ele não teve nenhum tipo de receio. Ele tentou, inclusive, pegar o Jacaré numa guilhotina no primeiro round, depois de um knockdown. O que parecia uma burrice não, desgraçada, sem burrice. Tamanho. Não sei se foi uma burrice, não. Eu não sei se ele conseguiria nocautear, e ele chegou muito perto de finalizar o Jacaré. O próprio Jacaré falou que ele chegou a dar uma dormidinha de leve ali e voltou. Mas assim, não teve medo. O cara foi realmente uma atuação irrepreensível, dominou a luta em pé. Ele teve algum tipo de dificuldade só no terceiro round, quando o Jacaré começou a tentar umas combinações de golpes no corpo e na cabeça. Ele colocava ganchos na linha de cintura do Hermanson e variava também com golpes na cabeça, com a mão direita dele. Mas tirando isso, esse terceiro round, que não ficou também tão perto de ser encerrado o combate a favor do Jacaré, o Hermanson conseguiu ser muito seguro, levou vantagem na luta em pé. Quando precisou quedar, ele conseguiu quedar e trabalhou com competência o ground and pound. É uma ótima surpresa e uma renovação agradável para uma categoria que tem conseguido alguns novos nomes, meio que a força, né, nessa renovação. A galera que era do top 5 ou tá indo pro peso meio pesado, ou tá começando a chegar no fim da carreira, exceção feita ao Yoel Romero, que ainda parece um monstro desgraçado mesmo aos 40 anos. Assim, o Donaldo até comenta aqui que, pô, nosso site foi o único que apostou na vitória do Hermanson. Assim, você pega o palpitômetro, a maioria foi de Jacaré. Mas acho que o nosso site foi o único que fez a análise fria de que o Hermanson tinha chance e tinha como taticamente ganhar do Jacaré. E isso ninguém fez, né? Ninguém faz prévia também, né? Me diz aí, desafio alguém a jogar algum site aí que me fala que faz uma prévia técnica da luta. Mas o cara coloca, olha, são lutadores muito fortes. Acho que um é melhor de chão, outro é melhor de soco. Acho que o cara de chão vai ganhar, hein? No máximo é isso, é de um parágrafo. Então, não tem ninguém que faz o que a gente faz, então só a gente vai fazer mesmo. Dito isso, a gente apontou a possibilidade de vitória do sueco. Diego Tintin, parece o Jacaré muito dependente daquele pancadão dele, né, cara? Daquele socão dele, que nocauteador. Eu lembrei muito da luta contra o Gastelum também, no Rio, que ele também ficou muito dependente disso e que foi se desgastando com o tempo, tomando prejuízo. O Jacaré parece que não vai encontrando o caminho para continuar no topo da categoria e nem refazer aqui o seu caminho pro topo da categoria depois dessa derrota, Tintin. Principalmente quando ele enfrenta lutadores mais jovens, né, mais rápidos, mais atléticos do que ele se encontra nesse momento. Ele fica muito dependente de aguentar a onda com o queixo dele, que, aliás, abre um parênteses aqui, que queixo fenomenal que tem um Jacaré, continua, né, que ele apanha pra cacete e, assim, até knockdown dele é difícil, né? O cara tem um senhor queixo que não condiz com um lutador quarentão que ele é, né? Quase quarentão. Incrível, realmente. O Hermanson é um cara que bate muito pesado e poucas vezes nessa luta, apesar de acertar muito, poucas vezes ele conseguiu balançar o Jacaré. Mas assim, ele tá sentindo muito falta da velocidade, né? Ele sempre foi um cara mais lento do que a média, né? Compensava com muita potência e com uma técnica de troca de golpes ali razoável, mas principalmente uma técnica de solo, né, fora do normal, completamente uma das melhores da história do MMA, né, jiu-jitsu do Jacaré, mas o tempo foi deixando ele mais lento, isso foi trazendo essa dificuldade. Agora que a gente estava falando dele disputar cinturão, que estava próximo e tal, eu acho isso uma questão totalmente fora da realidade. Eu não acho que essa luta era para... Se fosse com o Romero, talvez até fosse, mas essa luta com o Hermanson não seria uma luta que levaria ele para a disputa de cinturão, porque o Jacaré vinha de 2 vitórias e 2 derrotas nas últimas 4 lutas, né? Apesar de ter ganho do Aisman, ele perdeu pro Gessler, perdeu pro Whittaker. Não era pule de 10 que ele fosse disputar o cinturão, não, apesar de toda a distorção que é feita aqui na imprensa brasileira, que
ele estava praticamente sempre a uma luta de disputar o cinturão, e se não fosse desse jeito era porque estava sendo sacaneado ou subjugado pelo UFC. Eu acho que é completamente fora de propósito essa reclamação. Eu acho que ele esteve perto de disputar o cinturão uma vez, foi quando o Bisping era o campeão, ele vinha daquela derrota contra o Romero, que foi uma derrota muito controversa, e conseguiu depois duas vitórias seguidas. Ali ele ficou realmente numa situação com o Romero suspenso, que ele deveria ser o desafiante do Bisping. O UFC acabou optando pelo Dan Henderson sem nenhum sentido, mas fora essa situação, né, depois disso ali ele perdeu para o Whittaker, perdeu para o Gastelum, perdeu agora para o Hermanson. É totalmente fora de propósito depois dessa situação onde ele realmente merecia, mas depois disso é totalmente nada a ver. Ele não estava perto de cinturão, disputa de cinturão, porque ele não tinha nenhuma sequência de duas vitórias, pelo menos, né? Ele só estava, o máximo que ele teve ali foi uma vitória, uma derrota, uma vitória, uma derrota. Com o Usman, ele foi uma grande vitória ali, porque é um grande nome, mas ele lutou muito mal, né? Tava sendo totalmente dominado pelo Usman naquela luta, então O Usman hoje é o sexto da categoria, se você pegar, nós abrimos o ranking aqui. Na época que o Jacaré ganhou, até que ele tava ali em terceiro, quarto, não lembro agora, mas tava bem colocado, né? Que é naquela situação, mas a gente até tá vendo aí que o Usman tem tido também uma queda de rendimento muito grande. Muito. Enfim, mas foi uma grande vitória, mas só que foi a única, né? Ele vinha de derrota pro Gastelum, ganhou do Usman e agora perdeu de novo. Quer dizer, totalmente fora de propósito cogitar o Jacaré para uma disputa de cinturão. Acho que agora vai ficar mais difícil, né? Que ele perdeu pro décimo colocado no ranking, não foi um cara da elite do peso, vai ficar mais longe, e a idade dele mais avançada faz com que a gente pense que ele não vai chegar perto de uma disputa de cinturão mais na carreira dele. É até uma pena, eu acho que ele é um cara que merecia ter disputado cinturão, né? Fez muito tempo parte da elite, eu acho que aquele momento era o ideal, que era o Bisping e o campeão, mas acabou não rolando por questões comerciais ali, né? Eu acho que até há motivo para reclamação nessa situação, mas depois disso, nada que a gente diga que ele merecia, não. Passou aquele momento ali, ele não fez jus mais a nenhuma disputa de cinturão. E o jogo de jiu-jitsu dele não fez muito efeito na luta também, né, Thiago? Eu queria ter passado depois com calma o ranking, mas o jogo de jiu-jitsu dele, que a gente espera muito, que muitas vezes resolva, né? O norueguês, inclusive, falou que iria pro chão com o Jacaré, todo mundo achou que era aquele famoso discurso dibre, né? Então o cara fala uma coisa e faz outra, mas foi pro chão mesmo e ficou tranquilo, ameaçou passar guarda ali, tentou até uma pegada ali numa katagatame, sei lá, tentou alguma coisa pra cima do Jacaré. Fez graça o Jack Hermanson, né? Foi um triângulo de mão meio torto, né? Que ele pegou, que ele desequilibrou o Jacaré, deixou o Jacaré tonto com uma combinação boa de golpes, e ali no momento que o Jacaré sofreu um flashdown, alguma coisa assim, ele foi lá e tentou uma finalização. Flashdown, aquele knockdown rápido, cara, Tentou uma finalização, o Jacaré conseguiu se defender, enfim. Mas eu acho mais importante do que isso, porque eu acho que até, como comentei quando o Bruno estava falando, eu acho que foi um erro do Hermanson, ele deveria ter continuado na tentativa de encerrar a luta por nocaute, porque eu acho que o Jacaré estava muito abalado com aquela combinação que ele sofreu, mas enfim, isso também agora não quer dizer mais muita coisa. Mas o mais impressionante em relação ao grappling especificamente foi que ali no segundo round ele controlou o round por cima, sem dar nenhuma brecha pro Jacaré trabalhar por baixo. O Jacaré raspa muito bem também. O Jacaré raspa muito bem, mas assim, uma coisa é você ficar ali por baixo do Jacaré sofrendo, tomando ataque no braço, tomando tentativa de raspagem. Por cima do Jacaré. Com o Jacaré por baixo, isso. No caso, né? E ficando sofrendo a todo momento com isso. E conseguir se salvar no final do round. Beleza, isso seria algo até esperado, porque o Hermanson tem um bom nível de grappling. Mas ele praticamente não deu brecha nenhuma. Trabalhou, fez um ground and pound fantástico? Não fez, mas só o fato de você conseguir controlar a luta e ganhar aquele round sem nenhum momento ter sofrido uma tentativa de finalização, uma tentativa de raspagem mais clara,
mostra que o nível de grappling do sueco é muito bom. É óbvio, não é a situação ideal pro jacaré. O jacaré sempre teve um jiu-jitsu mais de giro. Por cima ele é insanamente bom, mas o nível dele por baixo na guarda também é excelente. Uma coisa interessante sobre o Harrison... Isso é uma observação, uma coisa é jogar na guarda no pano, né? Outra coisa é jogar na guarda lógico, também. Lógico. Né? E jogar lógico. Na guarda depois de tomar um monte de soco. Claro, os dois estão suados, claro. O sangue escorrendo. É uma desgraça. Cotovelada. Você não pode ficar dando... Você não vai deixar o cara fazer postura pra você tentar colocar um gancho na cintura dele, porque você sabe que vai vir uma cotovelada que pode acabar com a luta, enfim, abrir um corte. A gente viu isso esse final de semana, inclusive. Não dá pra você ficar buscando o braço do cara, por exemplo. Se você tem que fazer é ficar assim, na verdade, pra não tomar cotovelada, né? E o jacaré até conseguiu travar bem a luta por baixo pra impedir um grounding pound mais forte, mas se espera mais do jacaré por baixo. Só um detalhe sobre o Hermanson. É interessante que se você assiste as lutas dele no UFC, principalmente as derrotas dele pro Marreta e pro Mutante, os dois fizeram algo em pé. Posturas diferentes em pé, mas que foram exatamente as duas coisas que o jacaré não conseguiu fazer. Como é que foi a atitude do Mutante? O Mutante deu a frente da luta pro Hermanson e deixou o Hermanson avançar e conseguiu muito bem girar lateralmente, evitar os ataques dele e colocar ele numa postura ofensiva, mas sempre atrapalhando os avanços dele com golpes. Com golpes de encontro e principalmente contra-ataques. E você vê que o único round que o jacaré ganhou, ele teve exatamente essa postura melhor, mais bem feita. E no caso do Marreta, o Marreta foi pra cima a todo momento, sem parar, pôs o Hermanson em postura defensiva de costa pra grade e conseguiu o nocaute. E você vê que o jacaré ficou meio perdido na grande parte da luta, na parte da trocação. Ele sempre estava esperando ali abrir uma brecha para conseguir colocar um contragolpe, que o Weidman deu essa brecha, no caso, como o Tintin falou, não foi uma luta que o jacaré lutou bem. É o que eu falei, dependendo do pancadão. Exatamente. E o Hermanson não deu. O baile funk. Exatamente, perfeito. Ah, só um detalhe, tá? Um absurdo quem marcou essa luta com dois rounds pro jacaré, tá? Teve dois juízes que marcaram e boa parte da mídia brasileira marcou com 48 a 47. Essa luta não tem abriu nenhum... Abriu MMA Decisions aí, Bruno Costa. Essa luta não tem nenhum... Não faz a cara de preguiça não, nenhuma possibilidade de ter uma marcação diferente do que quatro rounds pro Hermanson e um pro jacaré. Senhores, só pra rapidamente fechar esse assunto, o ranking do peso médio hoje... temos o campeão, o Whittaker, que vai lutar contra o interino Adesanya, a qualquer momento. Aí você tem abaixo, e isso é o ranking desatualizado, tá? Ele deve atualizar entre amanhã e quarta. Aí você tem abaixo o Romero, o Rockhold, que luta marcada, o Romero luta marcada, o Jacaré e o Gastelum, que perdeu recentemente para Adesanya, e aí já o Weidman, Borracha e tudo mais. Então o Jacaré era essa luta para se catapultar para um top 3, possivelmente. Isso, até porque o Rockhold subiu, né? E o Alcon subiu, a luta marcada que ele tem é da categoria de cima, inclusive. Pesado. Bruno Costa, muito obrigado, Bruno Costa. Manda aqui pra mim o MMA Decisions. Pra quem não conhece, MMA Decisions, decisions.com, site que computa placares da mídia internacional pra eventos de MMA e de boxe, dados pela imprensa especializada. E um único site nacional só? Não, único site nacional não. O único site da América Latina, do México até aqui, é o MMA Brasil, computado aqui pelo trabalho sério que nós fazemos. São quase 20 veículos aqui, ó, 16, 17 veículos. Todos deram a vitória do Hermanson, óbvio. Teve um 49-45. A grande maioria deu 49-46, como o Thiago Kiel colocou. Teve um 48-46. Que deu um empate aí, né? Deu um empate ou deu um 10-8 pro Jacaré? Deu um 10-8 pro Jacaré. Não, deu 10-8 pro Hermanson e 2 rounds pro Jacaré. Por isso que eu fiz direito, né? Eu sou horroroso de matemática. E 5 jornalistas deram 48-47. Enfim, mas a maioria deu o que a gente deu também. A Brasil está aqui, inclusive. 4 rounds aí pro... Não sei quem estava no Twitter, mas bom trabalho. Você? Sim. Parabéns, bom trabalho. Enfim, com esse ranking, pessoal, vocês consultarem. O Jacaré vai cair do top 5. O Hermanson vai ser, que tá hoje em décimo, vai ser catapultado lá para quinto, sexto, algo assim. Imagino que na frente do Gaston. Talvez ele troque de posição com o Jacaré. Não sei, vamos ver. Pode ser. Vai eu ficar diria que ele ficaria na frente do Weidman. E a gente não é burro de ficar falando sueco, às vezes, norueguês, às vezes. É porque ele é nascido na Suécia e viveu a vida inteira na Noruega.
está naturalizado, ele usa as duas bandeiras e tudo mais. E ostenta a bandeira da Noruega, como o escandinavo. Como o Matias Pinto diz ali, Finlândia, Noruega, Suécia, é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa, a mesma coisa. Sempre digo isso, realmente. Matias, como que a gente vai processar aqui os integrantes do programa por difamação? Meu advogado seria o Bruno Costa. Correto. Você não sabe o que ele fala. Você sabe o que ele fala no grupo de WhatsApp sobre a sua pessoa, viu, Matias? Péssima escolha. Isso é injúria. Greg Hardy, eu vou mudar aqui o que eu falei. Porra, Greg. Eu só quero. Porque vamos matar rápido esse assunto, entendeu? É só por isso. Não foi só. Olha a cara dele, Thiago Kill, no programa. Deixa. Ele é muito insatisfeito. Tá chateado. Vamos jogar trabalhista. Rapidamente, acabando com as lutas ruins do evento. Alexandre Matos recusou a falar na resenha de Greg Hardy e Dmitry Smoliakov. Uma luta entre um cara sem qualidade nenhuma pra estar no UFC, que é o Greg Hardy, que só é uma montanha de músculo. E contra um atleta sem condição técnica e idoso com 36 anos, que é o Smoliakov. Só queria destacar dessa luta o tamanho do trapézio do Smoliakov. Impressionante. É verdade. Parecia que ele tinha um retângulo entre o ombro e o pescoço. Uma luta de baixo nível técnico total. Não vale a pena a nossa reflexão. Não vale a pena o nosso tempo perdido aqui. O único destaque que a gente pode fazer sobre o Greg Hardy é que é mais um atleta que o UFC tenta explorar da imagem que o cara tinha de ex-jogador americano e tudo mais. E também do passado nebuloso dele, né? Um cara que já foi preso por posse de cocaína e já foi preso, não foi processado, enfim. Aliás, não foi preso, fez um acordo. Ele fez um acordo. Acordo por ter agredido a ex-mulher dele, então, famoso agressor de mulher, aquele tipo de cidadão muito bem visto pela população mundial, né? Um famoso verme maldito. Não merece. Ele não merece também esportivamente nosso comentário. Não é nem só por ele ser um verme como pessoa. Não tem relevância esportiva. E o UFC coloca ele pela segunda vez consecutiva em uma posição de segunda luta do card. Então, com main events. É, exatamente. De repente, pra galera repensar, será que vale a pena? Imagino que ele saiba um pouco mais de negócio do que eu e Valha, mas foda-se ele. Glover Teixeira, senhores, mais um brasileiro veterano pra gente fechar essa primeira trinca do UFC. Enfrentou o moldavo Ion Cutelaba. Olha, eu vi essa luta e pensei, o Glover até boa chance, hein? O Cutelaba tem mais gás e tudo mais, eu entendo tudo mais, mas o Glover ainda assim, acho que ele vai se garantir. Que nervoso passou o Glover, hein? Tomando jab na cara, à vontade do Cutelaba. Não que seja uma novidade também na carreira do Glover, né? É, mas antes ele ignorava esses socos, recuperava e atropelava o cara. Passou um nervoso com o Cutelaba na trocação e só foi conseguir se achar na luta agarrada, como o Alexandre Bento escreveu na resenha. Ele consegue um knockdown, não derrubar o Cutelaba com um empurrão. Nossa. Tipo de briga de rua horrível, assim. Famoso Zunil. É, não sei como você chama na sua região, mas é um empurrão frontal horrível. Cutelaba cai, ele cai por cima, e aí já vai pras costas, Cutelaba cego no chão e consegue o mata-leão e vence a luta. Não era pra tomar sufoco, acho que isso mostra muito menos sobre o Cutelaba e mais sobre a fase do Glover. Fazendo um paralelo com o Jacaré, é longe também do auge dele e de cada vez mais se mostra que vai ficar num top 15 ali. É um porteiro, top 10, né, da divisão. Porteirão. É um porteirão, é uma divisão, pra sorte dele, horrível. Bastante sofrível. Tem pouco talento, principalmente talento jovem, mas ele vai ficar nessa posição aí de porteiro do top 10 e vai ficar testando se os adversários têm capacidade de ir pro próximo nível no UFC ou não. Mas ele é aquele cara que tá dependendo cada vez mais do jogo de chão dele, né? Se ele não tiver o wrestling e o jiu-jitsu contra um adversário, essa vantagem de colocar a luta pro chão, vai ser cada vez mais difícil a gente ver o Glover sair vitorioso do octógono. Diego Tintin, um comentário sobre o Glover, quer elogiar o Cutelaba? Olha, o meu comentário sobre o Glover é que mãe que é a categoria dos meio pesados, né? Porque se ele tá num peso leve da vida, nesse nível físico que ele tá na carreira dele hoje, ele não ganha luta nem sequer no número 50 do ranking. Mas no meio pesados ele tem lugar cativo ali, fácil, vai conseguir continuar ganhando dessa turma aí, até não aguentar ficar em pé. E ele foi pedir o Corey Anderson, tipo, pediu uma luta que é o tipo de luta que vai dar muito trabalho pra ele conseguir vencer, porque o Corey Anderson não vai ser quedado. Ele já perdeu, inclusive, essa luta quando tinha 3 anos a mais de agilidade. Exatamente, então, talvez ele Latif, né, sei lá.
Eu pensei, quando acabou a luta, a primeira coisa que eu pensei foi, pô, seria uma puta oportunidade pra ele aposentar, sabe? Mas é, o Glover tem uma coisa que ele mesmo falou no, na entrevista, que é foda, porque ele foi um cara que chegou muito tarde no UFC, porque ele teve todos aqueles problemas de visto e tudo mais. Então ele quer aproveitar isso, não só do ponto de vista financeiro, mas de carreira mesmo, né? De poder ter uma longevidade no maior evento do mundo. Enfim, de novo, carreira de lutador é curta, né? Que fazer a parte financeira também não é ruim pra ninguém. Não foi um cara que tomou tanto atraso quando ele tava no Brasil, porque, enfim, era muito superior. Mas no UFC já tem passado por boas pancadarias, né? Sim. Ele deu um certo azar, porque quando ele tinha esse problema de visto, que ele não conseguia assinar com o UFC, por isso, o UFC não fazia eventos no Brasil com regularidade. Né? Não fazia eventos aqui. Assim que ele assinou, o UFC marcou já o UFC aqui no Rio. Se de repente fosse hoje em dia ele com esse tipo de problema, ele ainda assim conseguiria lutar. E aqui no Brasil também ele tinha pouca luta, né? Ele ganhava pouca grana porque ninguém queria lutar com ele. Isso que eu ia falar, o pessoal fugia das lutas, né, Tintin, com ele? Pois é, ele pesado e meio pesado, ele passava o carro aqui e o pessoal não, com um pouco mais de nível não queria enfrentá-lo, né? Porque queimaria o filme do cara que também tentava um contrato lá fora. Teve até um episódio que perguntaram pra ele por que ele lutou tão mal, venceu na decisão, não lembro quem que era o adversário aqui no Brasil, foi uma das últimas lutas dele no Brasil. Ele falou que ele segurou a mão porque quando ele tava nocauteando geral, ninguém queria pegar a luta. Então foi uma carreira complicada, então não dá pra a gente falar muito de aposentadoria e tal, mas realmente... Mas fica o alerta do começo do programa, né? Exatamente. Cuidado sempre com os danos, não que ele tenha passado pelas guerras que o Babalu e o Vanderlei passaram, mas sempre, que não sou conselheiro pessoal do cara, mas o atleta tem que ficar atento a esse tipo de problema. Um abraço pro Alvin Coelho, não sei se você deu boa noite pra ele, já se não deu, um grande abraço pro Alvin, tá sempre com a gente aqui comentando ao vivo. Pra Jéssica Cardoso também, falou com a questão de por que todos apostam no mais famoso, o Jacaré de favorito. Acho que é uma questão, Jéssica, também do tempo de preparação que a gente comentou aqui, né? O Hermanson pegou a luta com 4 semanas. E o Hermanson não tinha dado amostra nesse nível ainda que ele poderia chegar e vencer um lutador do top 5. E também, uma luta de 5 rounds, por mais não que o Jacaré seja um grande ras do condicionamento físico hoje em dia, mas o Jacaré é um cara muito... muito oportunista com a mão pesada dele. Então, como chegou-se a dar brecha que o Jacaré não conseguiu aproveitar, ele poderia ter nocauteado no 4º round, assim, tranquilamente. Então, mas é ruim quando a sua única arma virar essa, né, Kill? Não, mas não é mas é diferente. Não é que ele tinha uma arma de acertar um socão. É uma arma que é igual... O Jacaré, a arma dele é o jiu-jitsu, concorda? Sim, lógico, concordo. Mas, enfim, quem sou eu pra discutir isso? Cara, não... multicampeão mundial O Hermanson tinha uma derrota pro Mutante, né, que dava muito a crer que o Jacaré conseguiria fazer aquilo, né? Exatamente. Mas ele mostrou evolução, né? Mostrou que não é mais aquele lutador que perdeu pro Mutante. Perfeito. Falando em Jiu-Jitsu, grande abraço pro Marcão, Marco Aurélio Buchaim, com a gente aqui. O pessoal do Jiu-Jitsu, o professor Barbosinha, grande abraço. Jiu-Jitsu salva, mas não, nessa vez o Jacaré não foi o caso. O Jacaré acabou sendo prejudicado. O Vinícius Maia, que tá sempre com a gente, comenta que chegou agora, tomei um dibre, boa noite. Rafael Oreiro, um grande abraço para Rafael Oreiro. Belíssima camisa do belíssimo Bruno Costa, sua camisa de Jorge Sampierre fazendo sucesso, o Bruno Costa tô com inveja. O Zé Augusto Araújo também sempre com a gente, um grande abraço. Rádio merecer ganhar um Enganu ou um Lewis na próxima para tomar uma piaba. ele não tem esse nível, né, cara? O Osmoliakov, por exemplo, que o Vinícius Maia elogia, que tô brincando, Vinícius. O Osmoliakov é um cara que tinha sido demitido do UFC já. Não teria chance nenhuma, nunca, só teve porque precisavam trazer uma baranga pro Hard ganhar de alguém. E o Rafael Oreiro comenta: Glover e Shogun no UFC São Paulo em setembro, tem cara, hein? Novembro, na verdade, aqui, o Marco Antônio corrigiu. Mas tem cara, essa luta que vai acontecer tem uns 6 anos já. Mas existe. O Glover tem cara de evento no Brasil, né? Tem. Aliás, já vimos muito, né? Shogun também. Shogun também. Não, mas... o Bravo. E os dois estão em momentos relativamente parecidos da carreira, já estão numa reta final. Não sei se o UFC vai querer usar eles pra lutar entre si ou se de repente vão querer colocar alguém mais novo pra testar a porcaria dessa categoria que não chega a gente jovem o suficiente pra esses veiacos testar. Ah, e quando então, chega lutando entre si. E quando chega pra pegar um show da vida, ainda toma ainda é nocauteado, né? Gênios, né? Por aí. Então é difícil. Senhores, Tintin, você quer completar alguma coisa? Posso seguir? Um abraço pra Felipe Biancardi Justo.
Só que pode botar essa luta de peso pesado, né? Para os dois se curtirem bastante até lá, né? Meu Deus, coisa horrível. É, pessoal, vamos dar uma pausa no UFC e ir pro Bellator. Se der tempo, a gente volta para falar do UFC, de Alex Cowboy, de uma galera boa que lutou ainda. O Sakai contra o Arlovski e tudo mais. Vamos falar primeiro do Bellator rapidinho, porque teve Rory McDonald. O cara que chegou a lutar pro cinturão no UFC, chegou a ser o próximo George St. Pierre, montado por muitos. Chegou a ser lutador de MMA moderno completo, criado desde sempre para MMA, com todas as armas do jogo, com habilidade no chão, com habilidade no wrestling, com habilidade na trocação, com jogo de pernas, com porte físico e tudo mais, cada vez mais mostra, dá sinais de declínio, de que nunca mais essa lutadora que já foi um dia, que fez aquela luta histórica contra o Robbie Lawler pelo cinturão do UFC, dos meio médios, inclusive muitos devem aquela luta, o seu declínio físico e mental, nunca ter se recuperado daquele trauma, daquela luta. É a se discutir isso. Quem que aconteceu com o Rory McDonald? Ele está no GP do cinturão dos meio médios do Bellator. Ele está na fase semifinal, ou na... era a quarta de final. Era a quarta, gente. Contra o John Fitt. Como ele é atual detentor do cinturão, todas as lutas dele valem cinturão. Então, apesar do GP valer o cinturão, se alguém tomar dele no meio do caminho, já pega o cinturão e vai levando pra frente. E o Rory McDonald pegou quem? Pegou John Fitt. Pra quem chegou ontem e não vai saber quem é John Fitt, agora pra quem acompanha MMA há mais de 5 anos, sabe que John Fitt era um dos principais nomes do peso meio médio. Já era pereba, já. Já era, né? Mais, né? 2008, 2009, que ele lutava isso. Em alto nível. Lutou pro cinturão contra o George St. Pierre, que está na camiseta de Bruno Costa. Era um grande grappler do UFC, foi um grande grappler. E tido por todos como um dos valores mais chatos da organização, porque ele era um grappler muito inefetivo, né? Ele grudava... Imagina um Nurmagomedov... Mas que em vez de tentar finalizações e espancar o cara, fica só grudado. Imagina o Chael Sonnen. Isso, é um tipo de Chael Sonnen. Assim, bate menos, por si. É, enfim, chatíssimo, assim, de ver lutar. Mas era bom anular o jogo dos outros. Como se fosse o Damian, que gruda assim, mas não evolui, não pega uma finalização. Ele fica só grudado no cara e anula o jogo do cara, basicamente. Quarentão, jogado ó, ali pro Rory McDonald ganhar e seguir na luta. E, cara, o Rory McDonald, apesar de um começo, assim, decente... Opa, meu microfone dobrou aqui. Começo decente de luta. Conseguiu se enrolar aí. Conseguiu perder rounds pro John Fitt. Se alguém puder pegar o MMA Decisions aí, tchau, aqui, foi... por favor. Você quer saber o placar? Não, o placar eu sei. Foi o famoso 3-2 pro Rory McDonald, 48-47. Ah, tá. 47. O Alexandre deu, por exemplo, não, o terceiro esse e o quinto round. É o placar round. Que deveria ter sido, mas não foi o placar marcado. Foi empate a luta. Foi empate majoritário. Eu sei, eu ia chegar lá. Na minha visão, foi essa. O Alexandre, como você estava dizendo, deu 2 rounds pro Fitt, o terceiro e o quinto. O Alexandre coloca que viu o canadense acertar mais no quarto, mas que não produziu tanta coisa. Só que, para surpresa de todos, na hora de anunciarem a luta, os placares... Aí, sim, por favor, senhores, os 3 placares oficiais foram 2 empates e 1 pro Fitt, é isso? Bruno Costa, pode ler, à vontade. 48-46. Quem deu a vitória foi o Anthony Menes, e ele deu a vitória do Fitt, 48-46 contra o McDonald's. E o Ron McCarthy pontuou 47-47 também para o empate majoritário. No MMA Decisions, a mídia está mais dividida. A maioria, que acho que é 9-6, a maioria, incluindo aqui nós, é isso, senhores? Isso. Você, Thiago Kiel, tá aqui você aqui, eu não tinha visto. Apontou 48-47 para o Rory McDonald. 9 veículos de mídia apontaram isso. 6 apontaram vitória para o John Fitt. 3 para o 48-47, 1 para o 49-46. O Alexandre falou até que podia caber um 10-8 pro John Fitt no meio do caminho aí pra justificar isso tudo. Mas enfim, senhores... Round 3. No round 3, exatamente. Uma dúvida, por que o empate passa o McDonald? Ele tinha prerrogativa do empate? Porque o empate mantém o cinturão. Mas pro torneio vale como empate da casa? Vale. Porque o cinturão sempre no MMA fica... E, aliás, qualquer esporte do boxe também... É pro cinturão se manter em jogo no torneio, né? Porque se passa o Fitt... É a rematch, né? Ele dá um rematchzinho. Não. Porra, mas não, enfim, olha que situação escrota. Uma luta horrível. Muito. Um adversário que era fraco, o McDonald. Ele tem um resultado de juízes, 2 empates e 1 juiz dando contra ele. E quem passa é ele, com o cinturão. É que aí a regra, ela fala em empate, passa o campeão. Isso vale pra... Em qualquer luta de cinturão deve ser, essa regra também vale. Tá, e se empata uma luta normal de chaveamento do torneio? Do Belto.
Alguém liga pro Scott Coker pra perguntar lá no Bellator. Na verdade, o Rory McDonald tem a vantagem também de o Jesus estar ao lado dele hoje em dia. É verdade. Foi uma das coisas importantes que ele falou na coletiva pós-luta. Ah, bom, então... eu tava pensando, da onde você tá falando isso? Da onde surgiu esse argumento teológico do nada? Eu acho... Ele falou Bruno, Jesus disse pra ele que eu ele acho estaria que cinturão, as né? outras lutas do torneio, elas são de 3 rounds. Não, são aí, todas lutas isso, de 5 tiver... rounds. São todas de 5. Porque estão sendo main events, né? Não, mas a regra é que sejam lutas de 5 rounds. Só coisas maravilhosas. O Neiman Grace, por exemplo, ele venceu o Ed Root, eu acho que foi finalização no 4º round. Neiman Grace, que é o próximo adversário do Rory McDonald, e o Rory McDonald ainda mandou, ele deu cara migué, o McDonald's. Ele, o Rory McDonald, ele deu a seguinte declaração: ele não sabe se tem a mesma vontade de machucar as pessoas hoje em dia lutando. Que papinho, hein, Bruno Costa? O que acontece com o homem? Vai lá, tchau, Kill, por favor. Não, é que eu só ia falar uma coisa rápida. Eu acho que é isso mesmo, cara. Eu acho que psicologicamente ele tá muito... Que eu vou discordar de ti. Eu também, pra variar, né? Eu tenho que te interromper. Cara. Não, fisicamente... Eu não quero que tu te exponha. É óbvio que fisicamente ele teve muitos danos e tudo mais. Mas eu acho que pode ser... ele pode tá em algum nível de depressão, esse tipo de coisa que... Porque as declarações dele são meio malucas, sabe? Ele fala, eu não consigo mais fazer. Óbvio que é uma conjunção de fator, no fator físico e fator psicológico. Mas o fator psicológico deve ser muito latente também pra ele não conseguir superar esse ponto físico. Por mais que todo mundo fale da luta com o Robbie Lawler, ele não é um cara que sofreu tanto dano. Vamos dizer, mas aquela luta foi muito dano. Sim, eu sei. Eu não tô entrando nesse mérito. Meu ponto é, não é algo que deveria acabar com a carreira dele. Não deveria ser algo pra acabar com a carreira. A primeira coisa aqui, o Rafael Oreiro... Por isso que o Rafael Oreiro, além de ser um homem maravilhoso e bonito, é editor do site. Se não fosse luta pro cinturão, os juízes laterais decidiriam quem passa no torneio. Pra quem não tô judô, é que nem quando dá empate da luta, e daí dos 3 juízes, cada um levanta a bandeira de uma cor, vermelha ou branca. Não sei se é assim ainda. Azul ou branca? Azul, na minha época era vermelha. Eu não sei se é assim ainda, se não me engano mudou essa regra. Mas enfim, os juízes laterais decidiriam quem passa da luta. Um abraço pro Jorginho Veronese também, que chegou agora. Acho que o Rory McDonald, que eu acho que é uma questão, é difícil a gente avaliar, né? A gente não o conhece pessoalmente. Claro. Mas me parece que é muito mais do que desgaste físico e psicológico. Eu acho que tem cara, pra mim, de frustração profissional. Que é psicológico. O cara, sim, mas seria nessa linha, de que, olha, o cara chegou muito perto no cinturão do UFC, não conseguiu, nunca mais se vê chegando nesse patamar, tá em outra organização, lutando por coisas menores. Lembrando que ele saiu porque quis. Saiu porque quis. Não foi demitido de jeito nenhum. Ele teve e pra ganhar mais dinheiro, com certeza. Exatamente. No Bellator. Mas ele parece o cara frustrado. Assim, frustrado, assim, não tem mais vontade. Parece eu no escritório, que não tô afim de trabalhar. E já passa o dia, tô louco pra chegar 6 da tarde e ir embora. Nossa, deixando eu largado. Não consigo imaginar isso. E essa é uma situação teórica, tá? Não hipotética. Não é o que acontece no meu trabalho. Estou super estimulado. Um abraço pro meu escritório. Mas olha só, eu tenho uma impressão diferente do Kill. Eu acho que, além dessa do Robbie Lawler, que ele saiu realmente muito machucado, teve a surra que ele tomou no Bellator contra o Gegard Mousasi. Foi outra luta em que ele foi espancado. De repente o cara acha que vai dominar no Bellator também, é espancado por mim. E eu acho o seguinte, eu não acho que parecia na luta que ele não queria machucar o adversário. Parecia, inclusive, no primeiro round, ele tentou algumas coisas muito malvadas contra o John Fitch. Malvadas. Exato. E eu acho que o problema dele é o seguinte: ele já tem 15 anos de carreira. Começou a lutar com 16 anos. 14, 15, 16 anos. Rafael Oreiro lembra da luta com o Douglas Lima, que também foi forte? Também foi muito machucado. A perna dele, principalmente, ele conseguiu quedar meio como um saci. Ele conseguiu vencer aquela luta contra o Douglas. Mas assim, eu acho que tem muito ali. Parece ser muito um negócio físico, realmente. Ele nunca foi um cara que durante a carreira toda dele, antes desses últimos 3, 4 anos, não acho que ele seria quedado com a consistência que ele foi pelo John Fitch. Nossa, John Fitch já foi um baita quedador. Hoje não, cara. Porra, faz 10 anos. 40 anos ele tem, né? 40 anos. Não é mais o mesmo. Tá longe disso. Eu acho que o negócio que passa ali é muito físico. Ele perdeu o tempo de velocidade, não tem dúvida sobre isso.
Confiança, não sei é muito se ele claro. Perdeu já a concentração, também confiança, é verdade. Não sei se ele perdeu o nível de concentração dele, se o tanto de concussão afetou, inclusive, esse tipo de situação, a gente não sabe, não tem como saber. Mas eu acho que passa muito mais pelo físico, de não conseguir render tecnicamente o que ele pode entregar, do que essa falta de vontade. Não quero descreditar o cara também, porra. Vai se Jesus tá falando no teu ouvido realmente que tu não tem que ir machucar o teu amiguinho, só faz o favor de não entrar no cage, né? E só uma observação aqui. Senão o cara vai se machucar. O Zé Augusto Araújo coloca, ele virou evangélico, nas redes sociais dele, só aparece coisa de igreja. Eu quero lembrar pra vocês que o Rafael dos Anjos, por exemplo, é um lutador que é evangélico, praticante da religião, um cara que não bebe, não vai em balada, tudo mais. Vários caras. E é assim, como muitos lutadores, nós Rafael dos Anjos, que eu tô usando. Também. E é um dos maiores sanguinários dentro. Porque, cara, ali você é um esporte. O maior assassino do MMA atual é o Romero. É o soldado de Deus. Que é outro, entendeu? O John Jones é ótima outro lembrança. Meu fora. Mas você pegar o Rafael dos Anjos, o cara parece que não treina, que não quer lá esfolar o outro no octógono. E, cara, não é você machucar ninguém. Isso é o esporte, entendeu? Então... Isso, e o Romero é o soldado de Deus e dá beijinho, inclusive, depois de nocautear os adversários. Vídeo Luke Rockhold. Diga, Tio Tintin. O cara lá, só o gesto mortal dele, vai lá dar um beijo no cara. Assim, vocês estavam falando do John Fitch, cara, mas se você, assim, se a gente parar pra analisar a carreira do John Fitch, primeiro que ele tem 12 anos a mais que o McDonald e 16 lutas a mais que o McDonald. Quer dizer, você imagina que ele estaria muito mais desgastado, né? Só que o estilo de luta do John Fitch é o estilo de luta que preserva muito a saúde dele, né? Ele não é um cara que troca pancada loucamente. Ah, mas ele é um cara muito longe do que ele já foi, né, Tintin? Você que é o cara que acompanha desde 1800 MMA, cara. Só completando. Ele é um cara que se preservou bastante, então ele não tá... O que eu quero dizer é que ele não tá tão longe do que ele já foi quanto o Rory McDonald está tão longe do que já foi um dia. Né? Ele tá muito menos distante do auge dele em termos de desempenho do que o McDonald. Só que se você for ver, eu não gosto muito de fazer esse tipo de análise pro cartel, mas só que o John Fitch, desde 2011, ele tem 3 derrotas só. Ele perdeu pro Demian Maia e pro George Burkman em seguida, né, em 2013, e depois perdeu uma luta pro Toquinho em 2014. Mas ele lutou do WSOF, né? Lutou umas negócios menores, né? Mas ele ganhou 7, 8 lutas, sei lá, nesse tempo. E perdeu 3. E foi pego então, assim, inclusive, ficou afastado um tempo por isso. Tava tomando um suquinho também. Foi verdade. Não é uma questão que o cara tá perdendo uma luta atrás da outra e não consegue se apresentar. Ele vem tendo uma luta, assim, ele tá dando luta, entendeu o que eu quero dizer? Ele não é um bagaço, não é um Tito Ortiz, um Chuck Liddell. Mas dito isso, não era de se esperar que ele ganhasse do Rory McDonald, nem que imprimisse dificuldade, né, Tintin? Então, só botando o contexto dessa luta. O John Fitch não é o Chuck Liddell, não é o Tito Ortiz, não é um rascunho de lutador. Ele ainda é um cara que consegue ser minimamente competitivo. Só que esse minimamente competitivo do John Fitch, que já foi um dos melhores da divisão, mas num tempo que a divisão tinha pouca gente de grande qualidade, esse minimamente competitivo do John Fitch, que já passou há muito tempo do auge dele, deveria ser um cara que o Rory McDonald, aos 29 anos, passasse um trator por cima. Com certeza. Né? Só que, assim, por mais que na minha contagem... Ele é muito novo, né? Por mais que na minha contagem ele também tenha vencido a luta, eu também acho que ele ganhou o primeiro, o segundo e o quarto round, e o John Fitch ganhou o terceiro e o quinto. Não vejo 10-8 pro John Fitch no terceiro. Né? Não, assim, eu nem aceito, pra dizer a verdade. Eu acho que foi um grande exagero nesse round. Ele não fez, assim, tanta coisa assim. Tem essa mudança da regra que ninguém, e ninguém deu empate no MMA Decisions, né? Você olhando os placares, teve 9 para um lado, 6 para o outro, ninguém deu empate. A maioria deu 9, foi bem raro alguém marcar 10-8 e viu. Uma coincidência grande dois juízes terem dado, né? Que geralmente os juízes são mais econômicos nesse tipo de pontuação. Mas enfim, é um cara que o Rory McDonald, em condições normais, teria atropelado. Só que é o que vocês estão falando, cara, desgaste físico e principalmente ali neurológico dele foi muito grande. Ele não se recuperou dessas lutas aí, principalmente a luta contra o Rob Lawler, que abriu esse caminho aí de decadência para ele. Depois teve mais alguns danos. Eu acho que
está até numa situação delicada a carreira dele, porque não está rendendo, e cada vez que ele não rende, ele apanha mais do que deveria. Isso aí vai tornando um círculo vicioso, né? Vai piorando ainda mais a condição dele de saúde. Grande abraço para Zeca Kiel, diretamente de Rio Claro. Um beijo pro meu pai que tá em Ubatuba, na verdade. Errei, mas fica o registro. Beijo pra Jéssica Portazzi, do UFC Brasil, também tá com a gente. A Jéssica precisa vir aqui de novo, né? Ela que tá viajando tudo quanto é evento aí. Ela tava cobrindo lá em Fort Lauderdale, esse último. Então, por isso que eu disse que ela tá viajando tudo quanto é evento. Essa foi a conexão. Pra esse também? Pra esse também, pra esse também. Achei acompanha... que você queria dizer os outros só. Pra gente acompanhar as redes sociais e vamos mostrar. A Jéssica podia vir aqui contar dos bastidores do UFC pra gente. É, eles que ela que trabalha num lugar que aparentemente tem mais verba pra viajar do que a gente, né? Que é o UFC Brasil, no caso. Um pouco. Um pouco, eu suponho que tem um pouco mais de estrutura de mas viagem. Nós temos o Thiago Kiel. Tem o Thiago Kiel, que tá isso. Fora da câmera aqui. Vem pra cá, Thiago Kiel. O Bruno Costa fica virando a câmera pra te boicotar. Vira a câmera. Tá ótimo, deixa assim. Pessoal, temos 5, 6 minutos. Não vou falar do Alex Cowboy no UFC, que foi a melhor luta do final de semana, possivelmente, contra o Mike Perry. Discordo. O Alexandre disse que foi. O John Lineker. Foi do Lineker, foi muito melhor. Não vamos falar do Lineker também, que não vai dar tempo. Leiam na resenha as duas, a discussão está muito boa. Porque eu acho que pelos 5 minutos que nós temos, eu acho que vale a pena falar do Ben Henderson, que é um ex-campeão do UFC, que é mais um que lutou no. O Thiago Kiel tá revoltado aqui com a minha escolha. Um então, grande ídolo de Thiago Kiel. Então, se quiser, a gente tenta matar rápido o assunto. Bruno Costa, Ben Henderson, ex-campeão do UFC, mais um que chegou no Bellator com promessa de limpar tudo e todos. Perdeu, foi mal contra o Patrício Pitbull, que ele ganhou a luta, mas só porque o Patrício quebrou o pé. Isso. Não dá amostras nenhuma de que vai também ser um grande campeão do Bellator. E passou dificuldade contra o glorioso Adam Piccolotti e vence por decisão dividida, mais uma para sua carreira. Passando nervoso no grappling também, que ele nunca tinha passado nervoso. Não tem tido boas atuações dentro do Bellator. Fica ali de novo para disputar o cinturão, né, contra o Michael Chandler, contra o Patrício Pitbull, no cinturão dos leves, mas sem confiança nenhuma, né? Mais uma luta esquecível do Ben Henderson, que na mesma linha que o Rory McDonald se afasta do lutador que a gente viu no UFC e que parecia que seria dominante no Bellator. Yeah. Ele já com uma idade um pouco mais avançada, chegando 35, 36 anos, teve algumas dificuldades, chegou como meio médio no Bellator e foi espancado. Aí desceu pro peso leve, teve dificuldade também contra o Patrício, venceu porque o Patrício se lesionou, porque o brasileiro estava levando vantagem na luta. Depois ele foi dominado pelo Patrick, ele teve chance de lutar pelo cinturão também contra o Michael Chandler e arrancou uma decisão dividida só porque os juízes laterais aparentemente amam muito esse rapaz, muito. Porque ele foi espancado na luta. Exatamente. E agora ele tem essa atuação, ele foi quedado pelo Piccolotti, que tem bastante problema em imprimir um bom wrestling ofensivo nas lutas dele, e normalmente ele consegue fazer isso só contra competição de baixo nível, mas ele conseguiu levar o Ben Henderson pro chão logo no início do combate, ficou nas costas bastante tempo, trabalhou algumas tentativas de finalização, não teve sucesso, e o terceiro round também foi bastante disputado, o segundo round foi inteiro do Ben Henderson. Mas no terceiro, quando parecia que ele ia tomar conta da luta, ele ficou a perigo de novo de perder o combate. É uma decisão que, assim, eu vi a luta pro Piccolotti, mas o Ben Henderson vai dando amostras que ele não é mais realmente o mesmo lutador que ele já foi um dia. Bastante dificuldade para trabalhar ofensivamente. Ele consegue ainda se defender bem de finalizações, porque é alguma coisa que ele sempre fez na carreira. Mas claramente já apresenta queda no nível de apresentações dele no Bellator. Senhores, eu não vou esticar mais essa pauta, porque senão vou ser criticado que eu não falei das lutas do UFC, principalmente pro Alexandre Matos, mas só para avisar que no MMA Decisions, assim como o Rafael Oreiro falou aqui, dos 10 veículos de imprensa consultados, incluindo entre nós do MMA Brasil, 9 deram vitória pro Piccolotti, 29-28, e 1 deu empate, 29-29, só o Drake Riggs do BJPenna.com deu empate. Mas sétima luta que cai no colo dele. Então, sétima luta nas contas não imparciais de Thiago Kiel, cai na conta do Ben Henderson. Thiago Kiel, Diego Tintin, rapidamente aqui. A gente tem 2 minutos na minha conta aqui com o Matias Pinto. Alex Cowboy, Thiago. Uma guerra contra o Mike Perry. Parece que ele se empolgou, foi meio burro.
E você concorda com essa análise? Que eu acho que faz sentido. Não, ele poderia ser muito mais estratégico, mas tanto ele como o Perry decidiram trocar a mão no meio do ringue até não acabar mais até um cair no chão duro. É uma análise correta. Só tem que tomar cuidado. Essa análise está correta. Ele deveria ter tido uma postura mais conservadora. Talvez tentado levar a luta pro chão também, que ele teria vantagem, enfim. Não poderia ter abusado tanto da trocação franca com um cara forte, técnico, como é o Mike Perry em pé. Mas, independentemente de qualquer coisa, só tem que tomar cuidado pra gente não cair naquele discurso que acho que o próprio Canal Combate falou. O site do Combate falou. Cowboy brinca demais e perde. Não é que ele brinca demais. Eu uso uma estratégia errada. Eu acho que deveria... Estratégia ruim não é brincadeira, é burrice. Não é brincadeira, é burrice. Mas além disso, eu acho que não é como se ele não tivesse nenhuma chance de ganhar a luta se tivesse pra porrada. Ele só foi na loteria, no mais incerto. E, enfim, entregou uma luta excelente. O público agradece, os dois vão ter emprego pra sempre. Vão ter emprego pra sempre, não tenho dúvida. Mas Mike Perry vence mais uma, volta... consegue mais uma vitória, um cara que se esperava mais, perdeu algumas lutas que não se esperava que ele fosse perder, e vai se consolidando. Essa categoria também é outra categoria maravilhosa. O Cowboy não cai muito com isso, vão continuar os dois ali, proporcionando excelentes lutas pra gente. Um minuto pra fechar o programa, dois destaques negativos que eu só vou mencionar. Primeiro, a transmissão da Fox Sports do Bellator, horrível, com destaque pro Mário Filho nos comentários, horrível. Se ele nos escuta, desculpa, mas não dá, inaceitável. Qualquer jacaré de terno faz um negócio melhor, não é possível, que não tem ninguém melhor pra comentar. Ou o Mário Filho que vai estudar, porque, juro por Deus, é difícil ver, não tem. Tem que botar no SAP. E destaque negativo pra Comissão Atlética da Flórida, cheio de barbeiragens no evento do UFC na Flórida. Um exemplo claro foi a vitória do Sakai, do brasileiro, contra o Arlovski. Vergonhosa também a luta do Sakai contra o Arlovski. Teve um placar também na luta da Angela Hill que, pelo amor de Deus, foi um completo absurdo. Que viu um round pra Esquibel contra a Angela Hill. Enfim, não vou repercutir isso porque não merece, mas destaque negativo pra esse juiz de sempre. Sal D'Amato, Barry Luxemburg, os de sempre, Chris Lee. É uma vergonha. Bruno Costa, nosso tempo já foi, você tem 30 segundos pra falar por que o John Lineker não deu conta da envergadura do Sanhagen e saiu derrotado na luta do sábado. Eu achei a luta muito boa. O John Lineker entregou o que a gente espera que ele faça numa luta. O Sanhagen é um lutador bastante talentoso, muito alto. Ele soube usar muito bem as fintas, não se deixou ser pressionado pelo Lineker na maior parte do combate. Eu até vi a vitória do Lineker, mas foi uma excelente luta. E é legal que tem mais um cara bastante divertido e perigoso chegando no topo da divisão do peso galo. Que eficiência de comentário em 30 segundos. Chupa Thiago Kill. Também vive. O Lineker quase consegue a vitória por uma guilhotina no final da luta. Quase. Fez esguichar sangue do nariz do Sanhagen, mas não foi o suficiente para sair com a vitória. Realmente o Sanhagen não deixou o Lineker trazer para aquele caos. Só para completar a barbeiragem do juiz, teve um juiz que deu esse terceiro round pro Sanhagen. Deu. Teve isso também. O Lineker tava já melhor antes dessa guilhotina, teve a guilhotina no final e o juiz deu pro Sanhagen. 10-7 na imprensa a favor do Lineker, tá? Só pra, como a título de informação. Mas não foi roubado, não. Foi mas bem muito dividido. Apertado. Tem luta que assim, faz parte. É difícil isso, pontuar exatamente. Mesmo. Ou há demais de interpretação. E tem luta que é absurdo mesmo. Senhores, programa corrido, como eu falei que ia ser, mas demos conta de tudo, graças a Deus. Tem evento final de semana? Eu nunca sei. Tem evento. Eu sempre descubro lá pela quarta-feira. Donald tem Cerrone contra Aoya Quinta. Com Teodoru e Derek Brunson. Ótimo. Semana que vem teremos tempo para fazer o sorteio do livro do Felipe Alvim para os colaboradores. Muito obrigado, Diego Tintin. Grande abraço. Um grande abraço a todos. Valeu. Tchau, Kio, Bruno Costa. Deem seus boas noites. Falou, curtos e rápidos. Um abraço. Voltamos segunda-feira aqui mesmo, 9h45 da noite, em facebook.com/MMABrasil. E a semana inteira, matérias diárias em mmabrasil.com.br. Um grande abraço. Tchau, Matias Pinto. Até a próxima. Okay.